por ser uma das mais belas cidades do mundo e também uma das mais turísticas. Terra dos casais apaixonados, das gôndolas de Marco Polo, terra que inspira. Inspira mesmo. Quem nunca sonhou em se apaixonar e com a pessoa amada se perder em uma gôndola pelos canais de Veneza? É programa para apaixonados e para quem sonha em se apaixonar. Ripescami l'anello che m'è caduto in mar, ripescami l'anello. Tudo bem que os vaporetos são ótimos, mas um passeio de gôndola é indispensável para quem passa por Veneza. Na verdade, o passeio de gôndola não é nada barato, mas vale o investimento. Afinal, visitar Veneza sem um passeio de gôndola não é um passeio completo. Quando l'avrò pescato, che cosa mi vuoi dar? Veneza é mundialmente famosa pelos seus canais. Na verdade, a cidade foi construída sobre um arquipélago de 118 ilhas, formados por cerca de 150 canais. Para unir tudo isso, a cidade é cheia de pontes. La via principale di Venezia era l'acqua, quindi il Canal Grande era il canale principale dove passavano non solo le merci, ma passavano le persone per andare per entrare nei loro palazzi. Quindi l'entrata principale dei palazzi non sta in quelle piccole vie, nei vicoli che stanno alle spalle dei palazzi, ma sta esattamente sul Canal Grande. Quella era l'entrata di onore, era l'entrata dove dovevano entrare gli ospiti importanti. Para poder ter uma visão geral de todos esses canais, uma boa pedida é subir no campanário de São Marcos, bem no centro da Praça de São Marcos. A 99 metros de altura, a construção mais alta de Veneza foi feita originalmente para servir de orientação às embarcações. Em 1902, o campanário teve todas suas estruturas abaladas e teve que ser reconstruído. Ainda bem que foi, porque de lá é possível ter uma das mais belas vistas da cidade. Buongiorno, benvenuti a Venezia, la città più storica del mondo. E Venezia è stata costruita dopo nel 1000, si è stabilita, era stata edificata tutta in legno e poi con il passare del tempo si è costruito tutto quanto. Venezia è fatta tramite sestieri, San Marco, Dorso Duro, Castello, Canareggio e poi ci sono anche le parti della Giudecca e delle Zitelle che sono le parti più nuove di Venezia. Molto interessanti da vedere le isole di Murano come per la lavorazione del vetro, poi c'è l'isola di Torcello dove si insediò Attila e poi c'è l'isola di Burano dove vengono lavorati i merletti, le case sono di tutti i colori e è famosa perché gli uomini erano grandi pescatori. Bem, e no segundo dia em Veneza, cedinho peguei um barco para conhecer algumas das mais importantes ilhas da região. Ao longo do grande canal, há uma infinidade de palacetes do século XVII e XVIII. Todo o luxo e extravagância daquela época ficam muito evidentes nessas construções. A minha primeira parada foi na Ilha Murano. Lá eu pude conhecer um pouco sobre a técnica de fabricação do vidro soprado, muito tradicional em Veneza. Os artesãos dão vida às mais belas formas de vidros coloridos, de diversas cores e tamanhos. E se você quiser, pode levar uma lembrancinha daqui.
mia luce sa delicatezza. O benedici ogni fortuna, aire, acqua ed ogni... Murano è stata ed è ancora la sede della lavorazione del vetro, una lavorazione che è stata molto importante da un punto di vista economico. Depois da Ilha Murano, voltei ao barco. Mais 15 minutos de viagem e cheguei à Ilha Purano. Cores, cores, cores e mais cores. Assim é Burano. O impacto quando chegamos é enorme. É uma ilha mágica, linda. Dizem que as casas eram tão coloridas assim porque essas cores vivas eram importantes para os pescadores chegarem em casa nos dias de neblina. É muito famosa também por ser um centro de pesca e por suas tradicionais rendas. Na praça principal, o antigo palácio e a igreja de São Martim são as grandes atrações. Burano era il centro di produzione dei merletti. E, tra l'altro, le casette di Burano sono molto belle da vedersi perché sono tutte colorate, ognuna ha un colore differente ed è veramente interessante una visita a Burano. Perché a Burano c'era concentrata e ancora oggi c'è una certa lavorazione del merletto. E lá fui eu mais uma vez de volta ao barco que agora me levaria ao norte de Veneza, a Ilha Torcello. Em meio a diversas ruínas, a ilha é encantadora. Contam que aqui foi construída a primeira igreja da região de Veneza. Torcello é um lugar de muita paz, muito interessante. Em minha opinião, uma das coisas mais curiosas que eu vi aqui foram algumas peças da época da fundação da ilha, que ficam expostas do lado de fora do museu. Como é proibido fotografar no interior deste museu, eles resolveram expor algumas peças na parte exterior para que os turistas pudessem fotografar e filmar algumas obras. E uma terça isola, às vezes um pouco dimenticada, é Torcello. Torcello non c'è merletto, non c'è vetro, ma c'è una chiesa molto antica in Torcello, ci sono dei resti molto antichi perché Torcello è stata molto importante prima dell'anno 1000. Prima dell'anno 1000 è stato un centro importante, ricordiamo che Venezia invece è sorta intorno all'anno 1000. E quindi ci sono dei resti di costruzioni antiche, e non ci sono bar, non ci sono cose importanti, ma è un po' il clima dell'isola che è interessante, è abbastanza riposante passare qualche ora a Torcello. Quindi a questo punto è molto facile invitare tutti a conoscere Venezia. Io l'ho vista e ne vale la pena, ci sono stato diverse volte. Io sono sicuro che anche voi la volete conoscere e poi ci vorrete ritornare sicuramente. Infelizmente o dia foi chegando ao fim e tive que continuar a minha viagem. Chegou a hora de voltar para Veneza, refazer as malas e seguir em frente. É uma cidade apaixonante. E por que não, como todos dizem, uma cidade para se apaixonar? Dá vontade de ficar um pouquinho mais. Mas agora é hora de seguir em frente rumo a Roma. Nos encontramos lá. Patrimônio da humanidade, símbolo do romantismo, parâmetro de beleza para outras cidades. Em suas gôndolas que cortam seus canais, sonhamos. Veneza é uma cidade inesquecível. Uma visita nunca é suficiente. E fica-se sempre com vontade de voltar e voltar. Questa villa